É, meu senhor, eu já sei. Prepara o carro. Preparar o carro? Como assim, senhor? O que o senhor tá pensando em fazer? No que eu tô pensando em fazer? Eu vou buscar a minha filha. Meu senhor, eu sei que o senhor está preocupado com a sua filha. Mas o senhor tem muito inimigo. O senhor não pode correr esse risco saindo daqui para ir para o hospital onde ela tá. E o que você quer que eu faça? Fique aqui esperando minha filha morrer? Senhor, ela tá num estado muito grave. A ambulância levou para o hospital. Eu mesmo vou lá. Eu mesmo vou me certificar que ela está bem. Mas o senhor tem que prometer que vai ficar aqui. Eu sei que ela é importante para você. Mas por favor, não saia daqui. Então vá e traga minha filha. Eu quero ela aqui. Senhor, isso vai ser impossível. O Rodrigo não vai deixar eu trazer ela. Não quero saber o que você vai fazer. Mate ele se for preciso, mas traga a minha filha. O que você está esperando? Vá e traga a minha filha. E se o Rodrigo impedir, mate ele. Sim, senhor. Emily, tenta se acalmar, por favor. Me acalmar, Hernandes. Depois de tudo isso que está acontecendo, você está falando sério? Por que esse cara teve que aparecer depois de tanto tempo, hein? Por que ele não ficou logo morto logo de uma vez? A Jessie não estava precisando dele. Eu não acredito que depois de tanto tempo ele tinha que aparecer e querer acabar com a vida de todo mundo assim. Eu não estou me sentindo bem e eu estou com um pressentimento ruim. Você tá preocupado com a Jessie. Por isso que você tá desse jeito. Emily, você tem que se acalmar. Você viu o que ela pediu pra você. Alô? Boa noite. É a senhorita Emily? Sim, sou eu mesma. Senhorita, eu estou ligando pra avisar que a senhorita Jessie Jones sofreu um acidente. De onde você tá falando? Tô falando do centro médico da capital. Eu sinto muito, senhorita Emily. O seu número era o primeiro da lista. Então, se a senhorita é da família, compareça ao centro médico. Obrigada, eu já tô indo pra aí. Emily, o que foi que aconteceu? Por que você tá chorando? Por favor, não me diz que aconteceu alguma coisa com a Jessie. Ela tá no centro médico. Ela sofreu um acidente. Ela tá muito grave lá. Eu sabia que ela não deveria ter ido sozinha. Será que ele já sabe? Isso não está acontecendo. Isso não pode estar acontecendo. Eu deveria ter impedido você de ir, Jesse, quando eu senti que algo ia acontecer. Eu tinha certeza, mas mesmo assim eu não impedi. Porque eu sabia que você não ia deixar de ir atrás de Rodrigo. Maldição. Será que a gente nunca vai ter um dia de paz? Quando é que tudo isso vai acabar? E agora? O que eu devo fazer? When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes,
And though the road is long, I look up to the sky. And in the dark I found, I told that I won't fly. And I sing along, then I sing along. Boa noite. Você não pode entrar aqui. A minha mulher. Ela tá aí. Mesmo assim, você não pode entrar aqui. É uma sala de cirurgia. Ela tá sendo operada agora. Você tem que esperar ela lá fora. Você não entende. Eu preciso entrar. E eu preciso vê-la. Eu sei que agora você tá num estado de choque. Tá preocupado com ela. Mas no momento, você não pode entrar aqui. Ela está sendo operada. E você tem que esperar lá fora. Olha só. Você não está entendendo. Eu quero ver ela agora. Olha só, rapaz. Se você continuar insistindo em querer entrar, eu vou ter que chamar o segurança. Então, por favor. Eu sei que isso não é uma situação muito fácil para você. Então, por favor. Entenda, ela está sendo operada, você não pode entrar. Rodrigo. A gente precisa conversar, Rodrigo. Sobre a Jessie. Tem uma coisa que eu preciso te contar. Uma coisa que a Emily descobriu sobre a Jessie. A gente não tem muito tempo, Rodrigo. A gente precisa tirar a Jessie daqui, quanto mais rápido possível. Ela não tá correndo risco de vida só por causa do acidente de moto. Os inimigos do pai dela vai tentar usar a Jessie pra pegar ele. Então a gente precisa tirar a Jessie daqui, quanto mais rápido possível. Então relaxa, cara. Vamos fazer isso junto, como uma família. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... A única coisa que importa agora é a Jessie sair da sala de cirurgia.
Depois disso, a gente tem que arrumar um plano. Como a gente vai tirar ela daqui? Estamos todos aqui. Você não tá sozinho nessa. Cada um tá em um lugar diferente. Estão vigiando. Quem entra e quem sai. Mas enquanto isso, a gente tem que planejar como a gente tira a Jessie daqui. Sem você precisar usar os seus poderes. Porque a gente sabe o que vai acontecer com você se você usar. Até agora eu não tive nenhuma ideia. Mas por enquanto, a gente vai vigiar. Na entrada principal, tá a Nina. O irmão do Lucas tá no estacionamento. E a Vênus tá na entrada, dentro do hospital. O Lucas tá tentando entrar na sala de controle. A única coisa que a gente tem que fazer agora é arrumar um plano. Como é que a gente sai daqui com a Jessie? You're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down like... Todo mundo tá aqui pra ajudar. O que vai adiantar tudo isso se ela morrer? A Jessie não tá bem. Ela pode morrer na sala de cirurgia. Eu não vou deixar isso acontecer, Nancy. Eu vou entrar lá. Eu não me importo o que pode acontecer comigo. A única coisa que me interessa é a Jessie tá bem. Tudo bem, meu herói. Eu concordo com você. Mas o que você acha que vai acontecer com a gente quando a Jessie acordar e não ver você? Ela mata a gente assim que abrir os olhos. Isso é uma brincadeira pra você, Hernandes. A vida da Jessie tá correndo risco de vida e você tá brincando. Não, Rodrigo, não estou brincando. Eu sei que se você usar os seus poderes pra salvar a vida dela, você pode morrer. A Jessie nunca se perdoaria se acontecesse algo com você. Então essa é a sua ideia. Que eu fique aqui esperando ela morrer? Rodrigo, dá pra você confiar em mim? Isso não é sobre você, Hernandes. E sim sobre a Jessie. Os médicos não vão poder ajudar ela. Só eu posso ajudá-la. Você tá enganado, Rodrigo. Eu também posso ajudar. Tem uma pessoa de confiança lá dentro. E se algo acontecer na hora da cirurgia, ela tá pronta para ajudar a Jessie. De quem você tá falando, Hernandes? É, Nando, eu também quero saber. De quem você tá falando? Peraí, você... Esse foi o acordo que você fez com a vampira, não foi? Eu sabia que tinha alguma coisa errada com você, mas... Eu não imaginei que... Você tinha feito tudo isso. Por que você fez isso, Hernandes? Eu pensei que a Jessie tinha feito um acordo com ela, mas você...
Por que você não me contou? Quando você ia me contar que tinha se transformado... É esse seu plano? Transformar a Jessie em uma vampira? Não concordo com isso, Rodrigo. Eu não sei você. Mas a Jessie nunca vai querer ser uma vampira. E eu sinto muito, mas eu não tô concordando com esse seu plano, maluco. Por que você tá reclamando, Emily? Eu fiz isso por você. Era o único jeito de salvar a sua vida. E o único jeito de a Jessie sobreviver. Você tá errado. Eu posso salvar a Jessie. Pode. Pode sim. E pode morrer também. Esse é o único jeito e vocês têm que aceitar isso. Não concordo com você, Hernandes. Tem outras maneiras de a gente poder salvar ela. Não se transformando em um monstro. Se esse é seu plano, eu tô fora. Some days it's hard to see. If I was a fool or you a thief. Made it through the maze so far, my one in a million. And now you're just a page torn from the story I'm living. And all the Vai lá, fala com ela. Vocês dois precisam conversar. Não importa o que vai acontecer comigo, eu não vou deixar a Jessie se transformar em um vampira. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Isso é inacreditável. Não tem explicação para ela estar viva. O acidente que ela teve foi muito grave. Já era para ela ter morrido. Mas é como se ela estivesse lutando para sobreviver. Eu nunca vi isso na minha vida. Assim que eu te conheci, eu percebi que você era especial, Jessie. Mas não a esse nível. Será que seu pai sabe, Jessie, o que você se tornou? The sweet that don't come without cavities. I know the passages come with some traffic. I start from the basement, end up in the attic. And third thing, third, whoever coming out, they simply can't count. Let's get mathematic, I'm up in this school. Is you a believer? I get a unicorn out of a zebra. I wear my uniform like a tuxedo. This dragon on all his breath, don't need a breeder. Love human cedar, the son of a leader. I know the blooming don't come without rain. I know the losing don't come without shame. I know the beauty don't come without hurt. Hold up. Last thing last, I know that torture don't come without wane. I know that losing don't come without gain. I know that beauty don't come without, don't come without. Hey, let the bullets fly, let them rain.
Eu pensei que você ia estar preocupado com a Jessie. Por que não apareceu aqui? A gente tá precisando de ajuda. Eu não tenho asas e nem o poder de me teletransportar. Você sabe disso, né? Olha só, o estado dela é muito grave. Se você não chegar aqui pra ajudar, ela pode morrer a qualquer momento. Cara, e o Rodrigo? O que é que ele tá fazendo? O Hernandes entrou na frente de tudo e não quer deixar o Rodrigo fazer isso. Porque sabe que se ele fizer, ele pode morrer também. Ele que vai morrer quando eu chegar aí. Qual é o problema dele, hein? Por que não deixa esse babaca fazer alguma coisa antes que a Jessie morra? Porque independente de você, aqui ninguém quer que ninguém morra não, tá? A gente não quer que o Rodrigo morra. O que você vai dizer a Jessie quando ela acordar que o Rodrigo morrer, hein? Só volta logo. Porque eu não estou sabendo o que fazer. O plano é o mesmo. Não muda nada. Você tá aí pra fazer o seu trabalho, não esqueça disso. Você vai matar o pai do Rodrigo. Independente do que vai acontecer com a Jessie, você vai matar o pai do Rodrigo. Lembre-se o que ele fez. Ele matou a Monique. E matou a sua filha. Rapaz, eu sinto muito, mas você não pode entrar nessa ala. Saia da minha frente e não deixe mais ninguém entrar aqui. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Eu te amo, Jessie. Nunca esqueça disso. Eu te amo. Para sempre. Tudo sempre. Butters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Poderes que em mim guardo. Poderes do universo. Água, fogo, terra e ar. Venham até mim e me façam um só. Entrego a minha alma como um trunfo da liberdade e a vida da mulher que eu amo. Eu te peço, agora e para sempre. Volta, Jessie. Acorda. Que o universo entre em mim. Sky burning in your eyes.
You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. Você é minha vida. We don't know how.